Estamos começando mais um programa Conversa com o Meu Povo pela nossa TV Nazaré, falando sobre esse tempo da Páscoa, tempo em que nós somos convidados a viver a alegria, viver o louvor, o aleluia, que nós retomamos depois de um tempo de quaresma, tempo em que nós fomos convidados a poder pedir perdão dos nossos pecados, a nos penitenciar, para que dessa forma nos preparássemos para viver intensamente esse momento. E agora é um tempo de alegria, um tempo de anúncio da palavra do Senhor, na qual esta presença constante de Deus ainda fala alto ao nosso coração e fala à nossa vida. A insistência nesses programas em falar da ressurreição de Jesus é justamente para poder dizer que o tempo da Páscoa ou o dia da Páscoa não se resume somente naquele domingo, mas sobretudo ele continua ao longo deste tempo na liturgia, continua no nosso dia a dia, onde dessa forma nós somos convidados justamente a poder nos perguntar o que significa essa ressurreição do Senhor na vida de cada um de nós. Nós falávamos do que diz respeito ao tempo da Páscoa a partir da liturgia, o que é a liturgia e como a liturgia nesse tempo da Páscoa celebra esse grande acontecimento para a vida da nossa igreja e para a vida de nós, de cada um de nós como cristãos. Depois passamos no que diz respeito aos padres da igreja, onde comentávamos algumas homilias que diz respeito ao modo pelo qual eles entendiam essa ressurreição de Jesus, a Páscoa do Senhor, essa abertura de um novo tempo, esta transformação do homem velho para o homem novo, esta passagem da morte para a vida e como isso pode ter uma incidência na vida de cada um de nós. Daí então agora nós iremos ver, já que estamos neste mês mariano, mês em que nós dedicamos a Nossa Senhora, poder pensar também como Maria ela é vista nesse tempo da Páscoa. Nós percebemos o quanto que Maria é importantíssima por ser a mãe de Jesus, por ter sido aquela que nos aspectos de sua vida, poucos evidenciados na Sagrada Escritura, mas aqueles textos, os poucos que nós temos, são de fundamental importância para entender já toda a estrutura da vida de Nossa Senhora. Aquela que acredita, aquela que acompanha, aquela que observa, aquela que está serena aos pés da cruz, aquela que espera, aquela que entende meditando no seu coração. Daí nós podemos entender o percurso que isto pode nos ajudar a ter para que dessa forma nós entendamos aquilo que significa realmente a ressurreição do Senhor a partir do exemplo de Nossa Senhora. Mas então vamos ver que Maria, antes de tudo, nesse tempo da Páscoa, está ligada profundamente a um grande mistério. Em que sentido o grande mistério? Poucos são os textos que nós temos ligados à vida de Nossa Senhora. O único texto após o Evangelho de João, das bodas de Caná, são outros 12 que falam que Maria e os parentes de Jesus estavam querendo falar com ele. Ele aproveita para dizer quem é minha mãe, quem são meus irmãos, aqueles que escutam, aqueles que praticam a palavra de Deus. Depois nós vamos ter um outro texto em que nós iremos ver Maria que está aos pés da cruz. E lá, com o discípulo amado, Maria está aos pés da cruz. Depois do texto da cruz, nós iremos ter somente uma única citação nos Atos dos Apóstolos, onde no dia de Pentecostes estavam todos os discípulos reunidos no mesmo lugar com Maria, mãe de Jesus. Daí nós não temos textos, sobretudo nas aparições de Jesus, em que falam de Nossa Senhora. A tradição da igreja, já com a literatura clássica antiga, vai nos dar diversas fontes por meio dos apócrifos, que são justamente documentos antigos escritos contemporaneamente com os evangelhos, com as cartas pastorais, em que falam da presença de Maria. Da presença de Maria, provavelmente, segundo um apócrifo antigo encontrado no 4º século da igreja, que provavelmente tenha sido atribuído a João Evangelista, em que se falava das memórias, né, de Nossa Senhora, que ele ia escrevendo,
ela teria sido a primeira a ver Jesus na anunciação, na ressurreição. Porém, são textos que de fato mereceriam um pouco mais de tempo para serem comentados, mas somente para nosso entendimento que Maria, de qualquer forma, tem essa presença misteriosa, e misteriosa por quê? Pelo próprio fato de que provavelmente ela acompanhou toda a vida de seu filho Jesus Cristo, tem acompanhado também a alegria desse anúncio da ressurreição. Dessa forma, nós podemos ver um primeiro aspecto da figura de Maria, desculpem, do que diz respeito à Páscoa do Senhor, como aquela que crê. Aquela que crê. Ou seja, em relação à anunciação de Nossa Senhora, quando o anjo vem anunciar-lhe de que ela seria a mãe de Jesus, ela precisou acreditar. Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Eis que darás à luz um filho e lhe porás o nome de Jesus. E ela responde: Como se dará isso, pois não conheço homem algum? O Espírito Santo, responde o anjo, virá sobre ti e o Poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. E ela conclui, portanto, dizendo: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a sua palavra. Esse é o primeiro aspecto, ou seja, é aquela que crê. Se nós formos agora levar em consideração, fazendo uma analogia com a Páscoa, todos nós iremos perceber que para a ressurreição de Jesus foi necessário também que se acreditasse, foi necessário a fé. Num primeiro momento, quando Jesus apareceu pela primeira vez aos discípulos, quando apareceu pela primeira vez a Maria Madalena, eles precisaram de fato de um sinal de Jesus pela voz, ou então os discípulos de Emaús ao partir o pão, para que pudessem realmente acreditar que Jesus era aquele que eles acreditavam, que tinham visto, conhecido, porém de uma forma gloriosa. Precisavam acreditar. Aqui está, portanto, aquilo que Maria pode nos ensinar nesse primeiro aspecto, né, desse tempo pascal. Para que nós acreditemos na ressurreição de Jesus, para que nós saibamos o que significa essa ressurreição de Jesus, é necessário, de fato, olhar para a figura de Maria como aquela que crê, aquela que soube acreditar. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Dessa forma, então, nós vamos vendo, meus irmãos e irmãs, que justamente um outro passo que nós podemos ver na figura de Nossa Senhora em relação ao tempo pascal é a igreja que celebra os sacramentos da iniciação cristã. Segundo aspecto, em que sentido? Maria é a primeira criatura que recebe o Senhor Jesus em seu seio, sendo a sua mãe. Portanto, ela é a primeira. Vamos dizer que se os sacramentos da igreja são os sinais visíveis de Deus em nossa vida, neste segundo aspecto, onde nós podemos ver a figura de Maria, nós vemos que Maria, portanto, nos ensina a poder receber este sinal visível, que é a ressurreição de Jesus, naquilo que é a ressurreição do seu corpo. Ou seja, nós percebemos que Jesus ressuscitou em corpo e alma. Ou seja, tanto que quando eles aparecem, quando Jesus aparece aos discípulos, e na segunda aparição que ele faz, onde Tomé já estava presente, na primeira ele não estava, Tomé então toca nas chagas de Jesus. Jesus diz a Tomé: Põe o teu dedo e coloca aqui no meu lado, não sejas incrédulo, mas fiel. Ou seja, é, portanto, o próprio Jesus Cristo ali presente e ressuscitado, tanto que ele está com as suas chagas, sinal visível da ressurreição. O outro sinal visível da ressurreição é justamente o túmulo vazio. O túmulo vazio onde o corpo de Jesus não está presente. Não temos os restos mortais de Jesus em nenhum lugar do mundo. Então isso significa um outro sinal visível de que verdadeiramente Jesus ressuscitou. Ao olhar para a figura de Maria, portanto, aquela que primeiro recebe este sinal visível de Deus por meio do seu filho no seu seio, para que ela pudesse ser a mãe de Jesus, também é para nós um grande ensinamento. Recebermos o sinal visível em nossa vida, em nosso coração,
desta ressurreição de Jesus. Pode até parecer, meus irmãos e irmãs, que esta comparação ou este discurso de ressurreição fique somente no campo teórico, mas ele tem algo prático na vida de cada um de nós. Ao recebermos os sinais visíveis de Deus, como Maria recebeu Jesus Cristo, Filho de Deus, tornando-se também seu filho em seu seio, sendo sua mãe, é o fato de recebermos, portanto, os sacramentos na vida da Igreja. Recordem que no tempo antigo, o batismo era realizado na Vigília Pascal, justamente na Vigília da Páscoa do Senhor. Até hoje, como vocês acompanharam ao longo das vossas paróquias, das vossas comunidades, vocês perceberam que na liturgia da Vigília Pascal houveram, quem sabe, batizados, pessoas que naquela noite receberam o batismo. Isso significa, portanto, que na vida da Igreja, este sinal visível de Deus em nossas vidas são os sacramentos. Olhar para a figura de Maria hoje, ao contemplá-la, ao vê-la, ao reconhecê-la como nossa rainha, nossa mãe, aquela que está ao nosso lado presente constantemente, é para nós já também a vivência desta presença de Deus, deste sinal visível que são os sacramentos. Mas vamos também ver um outro aspecto na figura de Maria, é que Maria gerou Cristo por obra do Espírito Santo, acreditando na sua palavra. Dessa forma, a Igreja, ela faz com que nasça na água do batismo os filhos que são concebidos pela fé e pelo Espírito Santo. Terceiro aspecto, portanto, da imagem de Maria nesse tempo da Páscoa. O primeiro é aquele onde Maria acredita, Maria crê que, de fato, Deus poderia ter feito alguma coisa em sua vida. O segundo, Maria, que recebe, é a primeira a receber este sinal visível de Deus em sua vida e que nos faz, portanto, lembrar dos sacramentos da Igreja, sobretudo o sacramento do batismo, que é recebido na Vigília Pascal e que nos faz, portanto, pensar na figura de Maria. Terceiro é esse onde Maria, ela concebe, ela gera o Cristo em seu seio por obra do Espírito Santo, acreditando na palavra de Deus. Assim também, pelo batismo e pela palavra e pelo Espírito, nós também somos concebidos e nascidos para a vida da Igreja. Isso nós iremos comentar no próximo bloco do programa Conversa com Meu Povo. Voltamos com o nosso programa Conversa com Meu Povo, pela nossa TV Nazaré, falando sobre esse tempo pascal em diversos aspectos do ponto de vista litúrgico, onde vemos o convite a celebrarmos este tempo pascal na alegria da ressurreição de Jesus. Depois nós vimos o tempo da Páscoa do ponto de vista patrístico, comentando alguns textos de homilias dos padres da Igreja do segundo ao sexto século, falando já da importância da ressurreição na vida da Igreja nos primeiros séculos. E agora, neste mês mariano, em que nós somos convidados a poder nos voltar para Maria, nossa mãe, estamos também comentando a importância de vermos Maria neste tempo pascal. Esse tempo pascal tão rico para nós, onde também olhar para a figura de Maria é ter grandes ensinamentos para a nossa vida. Nós vimos no primeiro bloco que Maria, portanto, nesse tempo pascal, nos ensina a acreditar. Se a Páscoa requer a nossa fé para que, pela fé, nós acreditemos que o Senhor verdadeiramente voltou à vida, Maria nos ensina a crer. Maria nos ensina a acreditar por meio da fé. Ela que na Anunciação acreditou pela palavra do anjo de que ela seria a mãe de Jesus, a tal ponto de poder dizer, eis aqui a serva do Senhor. No segundo aspecto, nós vemos a figura de Maria como aquela que é a primeira a receber o sinal visível de Deus na sua vida, concebendo em seu seio seu filho Jesus. Ou seja, ela foi concebida pelo Espírito Santo
para que pudesse, portanto, ser a mãe de Jesus. Sinal visível de Deus, que é a encarnação do seu Filho, para que pudesse estar em nosso meio. No tempo da Páscoa, nós somos convidados também a poder acompanhar este sinal visível, que é justamente o corpo de Jesus ressuscitado. Não é um fantasma, não é um espírito, mas é Jesus com seu corpo, com seu sangue, que volta à vida, e isso se fundamenta nas chagas que ele traz consigo, mesmo ressuscitado, para dizer que é este mesmo corpo, portanto. Sinal visível que nós somos convidados a acreditar, e Maria, nesse segundo aspecto, portanto, nos ensina a ter esse sinal visível em nossa vida, concebendo, para que dessa forma, então, sejamos os primeiros também a poder receber nos sacramentos aquilo que são esses sinais visíveis. Os sacramentos, sinais visíveis de Deus em nossa vida, nós os recebemos na igreja, e na igreja, portanto, nós somos convidados a poder justamente receber, como Maria recebeu, esta presença do Senhor. O terceiro aspecto, onde nós podemos entender esse tempo da Páscoa, que é a ressurreição de Jesus, a partir do que nós chamamos Maria, aquilo que nós podemos entender, Maria que concebe Jesus pela palavra e pelo Espírito Santo. Ou seja, Maria é concebida porque acredita na palavra pelo Espírito Santo. Daí, nós podemos entender que também nesse tempo pascal, por meio da palavra e do batismo, nós nascemos para a vida da igreja. No tempo pascal, nós nascemos de novo ao renovarmos o nosso batismo, nós nascemos de novo ao entendermos que esta ressurreição de Jesus é a garantia da vida de Deus, da vida de Jesus Cristo presente constantemente em nossa própria vida. E daí então, vendo na figura de Maria como aquela que concebe Jesus, nós também concebemos Jesus quando nós escutamos a palavra e somos iluminados pelo Espírito Santo. Fazemos com que Jesus esteja presente em nossa vida para que depois nós possamos comunicá-lo aos nossos irmãos. Daí então nós vamos vendo, meus irmãos e irmãs, que um quarto aspecto é justamente aquele de Pentecostes. Nós iremos, depois da festa da Ascensão do Senhor, nós vamos celebrar a festa de Pentecostes. Maria está presente no dia de Pentecostes, ou seja, Maria está junto com os apóstolos, recebe o Espírito Santo, tendo recebido o Espírito Santo pela primeira vez no dia da Anunciação, quando ela é concebida por obra justamente do Espírito Santo. Desse momento, nós podemos dizer, então, que Maria nos ajuda a entender que nesse tempo pascal, que se concluirá com a festa de Pentecostes, somos convidados também a receber este Espírito Santo. O Espírito Santo que concebe, o Espírito Santo que abre os nossos corações, o Espírito Santo que nos ajuda a entender todos os aspectos religiosos, divinos, para que então nós deixemos que Deus possa agir em nossa vida, não somente com a razão, mas sobretudo com a nossa fé. É o Espírito Santo que nos ajuda. Como nós podemos perceber, na festa de Pentecostes, os discípulos falaram, fizeram discursos e começaram a pregar o nome de Jesus, mesmo sem medo mais. Antes do Espírito Santo, estavam fechados em si, estavam com medo. Depois do Espírito Santo, Jesus é anunciado pelos discípulos sem medo e, sobretudo, eles entregam todos a própria vida por causa de Jesus, fortalecidos pelo Espírito Santo. Maria está presente. O que nós podemos entender dos textos, sobretudo este dos Atos dos Apóstolos, em que a única referência que nós temos é e estava Maria, a mãe de Jesus, é para dizer da presença constante de Maria. Ela sendo aquela que leva o Espírito Santo por meio da sua presença, no momento em que ela concebe o seu filho Jesus Cristo,
e no momento em que ela tem no seu seio e o gera para que nós possamos tê-lo também como verdadeiro homem no meio de nós, assumindo a nossa humanidade, dessa mesma forma ela nos ensina que o Espírito Santo também pode nos fazer gerar esta presença de Jesus no entendimento de nossas vidas para que dessa forma nos adequemos àquilo que são os seus ensinamentos. Aqui está os grandes exemplos que Maria pode nos dar nesse tempo pascal. Por isso, meus irmãos e irmãs, nós vamos vendo o que significa a vida de Maria nesse tempo pascal. Ela é aquela que, numa atitude de oração, consegue realizar todos os projetos de Deus para uma vida nova. Se a ressurreição de Jesus é para nós garantia da nossa salvação, a morte não teve poder sobre Jesus. Ele voltou à vida para garantir a continuidade dessa salvação que iniciou-se com a cruz. Dessa forma, Maria nos permitiu que essa salvação pudesse continuar na nossa vida no dia a dia. Portanto, nós vamos ver que nós confirmamos a verdadeira fé no Filho da Virgem. Ou seja, nós confirmamos na ressurreição de Jesus a nossa fé. Ele voltou à vida e voltou à vida tendo concebido, ou seja, ele voltou à vida onde esta vida foi dada primeiramente por meio de Nossa Senhora. Olha que bonito esse pensamento. Jesus voltou à vida na ressurreição e a primeira vida, quem nos possibilitou para que pudéssemos tê-la como pessoa, foi Nossa Senhora. Por isso, Maria está intimamente ligada a esse mistério pascal da ressurreição. Todas as vezes que falamos de Jesus, não tem como não falar de Nossa Senhora. E por isso, então, nós vamos entendendo continuamente a importância dessa figura na vida da Igreja, na vida também de cada um de nós. Daí então, nós vamos vendo que Maria, então, depois que nos ajuda a entender esses quatro aspectos nesse tempo pascal, Maria é aquela que crê, Maria é aquela que concebe, Maria é aquela que justamente é a primeira a poder receber este sinal visível em sua vida, e o quarto, Maria, aquela que recebe o Espírito Santo, também nós somos convidados a poder viver esses quatro aspectos no tempo da Páscoa. Acreditar na ressurreição de Jesus, concebendo Jesus, entre aspas, claro, por meio da palavra, por meio do Espírito Santo, todas as vezes em que acreditamos nessa presença de Jesus por meio da graça de Deus, recebendo os sinais visíveis da presença de Deus por meio dos sacramentos, sobretudo o sacramento do batismo, e confirmá-lo no dia a dia de nossas vidas, como Maria recebeu o sinal visível do Filho de Deus em seu seio, para que dessa forma, então, nós entendamos tudo isso por meio do Espírito Santo. Daí, então, nós vamos entendendo, meus irmãos e irmãs, que bonito itinerário nós vamos vivendo para que dessa forma Maria seja aquela que, mesmo nesse mistério de não termos muitas informações sobre as particularidades da vida de Maria, mas aquilo que nós temos nos ajuda a entender o quanto que de fato ela é presente, ela nos orienta e nos ajuda de fato a poder seguir o seu Filho Jesus Cristo. Que Maria, nossa mãe, neste mês mariano que nós estamos vivendo, possa continuar sendo esse socorro, esse auxílio, esse amparo em todos os títulos que nós somos acostumados a poder acompanhar e até mesmo a evocar de Nossa Senhora, que de fato ela peça que ela interceda junto de seu Filho Jesus para que possa abençoar a cada um de nós. Que esta bênção, portanto, seja por intercessão de Nossa Senhora na vida de cada um de vocês. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.